Olá, uma ótima tarde para você. A partir de agora, você acompanha aqui pela NBR e também pela Rede Nacional de Rádio as notícias do governo federal. Já foi aberta na Câmara a sessão para análise do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. É para lá que nós vamos direto conversar com o repórter Ney Pereira. Ney, boa tarde, como é que está a sessão por aí? Boa tarde, Jaime. Agora há pouco, o deputado Valdir Maranhão anunciou que 12 dos 22 deputados do Partido Progressista vão votar com o governo. A sessão começou às 14h. O relator da comissão especial do processo de impedimento, que analisa o processo de impedimento, o deputado Jovair Arantes, reapresentou os principais pontos do seu parecer. Agora, os líderes dos partidos orientam suas bases. A votação está prevista para começar às 16h30. Um pouco antes de a sessão começar, o líder do governo na Câmara, deputado José Guimarães, concedeu uma entrevista coletiva. Ele disse que conversou com a presidenta Dilma Rousseff e que ela está muito animada. Segundo o Guimarães, ele está confiante de que o governo não terá menos de 200 votos no plenário. Vamos ouvi-lo. Nós estamos chegando na reta final de uma batalha decisiva para os rumos do país. Está em jogo a democracia e a legalidade democrática. Na avaliação que fizemos agora com os grupos, lideranças dos partidos e daqueles grupos que mesmo o líder não estando conosco, mas que tem grande parte do partido, a nossa avaliação é que nós temos cravado os votos necessários para impedir esse impeachment. Estamos seguros da nossa tabelinha, que eu não vou dizer nome evidentemente de ninguém, mas a oposição não tem voto, os 342 necessários para aprovar o impeachment. Nós estamos seguros pelo trabalho que fizemos, por aquilo que as lideranças fizeram e tudo que está, ora, minuto a minuto aparecendo na imprensa não passa de guerra mesmo. Estamos seguros de que hoje à tarde a democracia brasileira vai ser vitoriosa aqui na Câmara dos Deputados. Com a responsabilidade que eu tenho como líder, como parlamentar do Nordeste e principalmente por essa junção de compromissos que foram se firmando ao longo das últimas 72 horas, eu não tenho a menor dúvida que nós não temos menos de que 200 votos no plenário. Eu quero falar para o país, para a nossa base, para os nossos 200 votos, para a nossa militância, estamos seguros da vitória. Nós continuamos acompanhando toda a movimentação aqui na Câmara dos Deputados e voltamos com mais informações ao longo do dia. Jaime. Muito obrigado pelas informações, bom trabalho para você. E agora nós vamos conversar com a Luana Karen, que está no Palácio do Planalto e tem mais informações para a gente de lá. Luana, boa tarde. Olá, Jaime. Boa tarde a todos. A presidenta Dilma Rousseff continua no Palácio da Alvorada, residência oficial do governo, onde passou toda a manhã deste domingo. E é de lá também que ela acompanha o início dessa sessão aí na Câmara, que está analisando o processo de impedimento do seu mandato. Neste fim de semana, a presidenta Dilma publicou na página dela, no Facebook, um artigo que escreveu para o jornal Folha de São Paulo. No artigo, a presidenta Dilma afirma que o Brasil vive tempos que colocam em risco o direito do povo de escolher quem deve governar o país. Ela diz que estamos sob ameaça de um golpe de Estado, destituindo um governo eleito e substituindo por um governo sem voto e sem legitimidade. No artigo, a presidenta Dilma afirma também que as críticas da oposição fazem parte da democracia, mas derrubar uma presidenta eleita sem crime, sem processo, é golpe. A presidenta Dilma reafirmou o compromisso com programas sociais. Diz que o ProUni, o FIES e o Pronatec, além do Bolsa Família e o Minha Casa Minha Vida, continuam. Ela também diz que a inflação começa a cair com a conta de luz mais barata e o preço mais baixo dos alimentos. Ao final, a presidenta Dilma pede aos deputados reflexão sobre este momento e afirma que quem defende a democracia nunca se arrepende. A democracia, segundo Dilma, é sempre o lado certo da história.
E daqui do Palácio do Planalto, a gente continua acompanhando a votação do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff lá na Câmara dos Deputados. Jaime, voltamos com você. Luana, muito obrigado pelas informações ao vivo do Palácio do Planalto. E em outro artigo publicado neste domingo na Folha de São Paulo, o ministro da Advocacia-Geral da União, José Eduardo Cardoso, voltou a declarar que não há motivo para o impedimento. Segundo José Eduardo Cardoso, atentar contra a Constituição significa violentá-la brutalmente, de forma injustificada. E nada disso se aplica à presidenta Dilma Rousseff, uma mulher honrada e digna sobre quem não pesa um ato ilícito sequer. Cardoso destaca que apenas duas acusações frágeis são dirigidas à presidenta: a edição de decretos de créditos suplementares que teriam contrariado metas fiscais e o atraso nos repasses da União ao Banco do Brasil. Para o ministro, as denúncias não se sustentam, já que um decreto que abre crédito suplementar apenas rearranja gastos dentro do próprio orçamento e jamais ferirá metas fiscais. E o atraso nos repasses é entendido, inclusive por renomados juristas, como um mero contrato de prestação de serviços, em que um atraso de pagamento não configuraria empréstimo. No artigo, José Eduardo Cardoso ressalta ainda que o Tribunal de Contas da União sempre permitiu esses mecanismos nos governos de Fernando Henrique e Lula e jamais reprovou as contas dos ex-presidentes. E que o próprio TCU também solicitou decretos de abertura de crédito suplementar para recompor seu próprio orçamento. O ministro afirma ainda que a Câmara dos Deputados acusa a presidenta sem provas e pune primeiro para depois investigar. Cardoso termina o artigo dizendo que não existe dolo, má-fé ou ato ilícito que caracterize um atentado à Constituição e que não acredita na consumação do impeachment, pois ele desrespeita a Carta Magna e impõe uma ruptura com o Estado Democrático de Direito. E finaliza: se a Câmara respeitar a Constituição, não haverá impeachment. E vamos ao vivo mais uma vez ao Congresso Nacional, agora com a repórter Paola de Orte. Paola, boa tarde. Oi, Jaime. Olha, como o repórter Ney Pereira disse, a sessão já começou. E aqui no Salão Verde da Câmara dos Deputados, a movimentação continua muito intensa. Mas agora são sobretudo os jornalistas que estão circulando por aqui, já que a maior parte dos deputados entrou para acompanhar a sessão. Às vezes algum deputado sai para dar alguma coletiva, mas a maior parte deles está lá dentro agora. Nós ouvimos alguns deles mais cedo. Olha, o governo e a base aliada do governo faz cálculos com muita precisão, indicando que terá aproximadamente 200 votos contra o impeachment. Nesses 200, naturalmente, soma alguns que provavelmente não virão votar por licença médica ou por outras razões. Portanto, muita segurança de que nós teremos condições de barrar esse verdadeiro golpe, que é a tentativa de afastar a presidenta Dilma. A expectativa é muito positiva. Nós temos diferentes avaliações. Hoje é um dia histórico para o Brasil e é um dia não de embates do partido A contra o partido B, não é um dia de embates entre quem apoia ou não apoia o governo Dilma, em quem votou em Aécio, Marina ou Dilma nas últimas eleições. Hoje é um dia de escolha para o Brasil se nós vamos preservar a nossa democracia, preservar aquilo que é o fundamental da democracia, que é o direito do povo escolher seus governantes através de eleições diretas. Nessa sessão de hoje, que começou um pouco depois das duas, o primeiro a falar foi o relator do processo, deputado Jovair Arantes. Veja como é o rito de votação. A votação vai ser nominal, ou seja, cada um dos 513 deputados será chamado ao microfone para declarar seu voto. A ordem de votação será uma sequência alternada entre as bancadas dos estados do norte e do sul do país. O governo precisa de pelo menos 172 votos pelo não, ausências ou abstenções para arquivar o pedido de impedimento. Já a oposição precisa de pelo menos 342 votos favoráveis para dar continuidade ao processo. Se o parecer for aprovado, a Câmara terá até duas sessões para enviar o processo ao Senado. Lá, os senadores vão decidir se acolhem ou não a denúncia. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações. Acompanhe também nossas redes sociais e também a Rede Nacional de Rádio. Continue com a gente aqui na NBR.
a TV do governo federal.